Bom dia, pessoal do canal. Hoje eu tô aqui para mostrar uma solução aí de um problema. Esse carro aqui é um Onix, um LTZ automático 2017. O botão dele de trocar a estação, pular a música, tá dando algum tipo de mau contato. Você faz o movimento para trocar e ele não tá trocando a música, não tá pulando a estação. Então hoje aqui eu vou mostrar como resolver esse problema, tá? É muito prático, não precisa desmontar nada. A gente vai fazer junto aqui o passo a passo e vamos ver o resultado no final aí, ver se deu certo. Primeiramente, com o carro desligado, tá? Vocês vão pegar um spray limpa contato, tá? Agita o produto. Vem com esse pininho aqui, ó, bem aqui no cantinho onde tem essas entradinhas, e espirrar um pouco de limpa contato e fazer o movimento de trocar a estação ou pular a música, tá? Vamos lá. Passei. Faz o movimento, aperta, pula para cá, para lá, para movimentar o botão. Vou passar mais um pouco. Esse produto aqui já é para limpar o contato mesmo. Vou passar um pouco também aqui no volume, aproveitar já aqui. Vou aguardar aqui uns 2 minutinhos até secar bem o limpa contato e a gente vai ligar o carro e vai ver se funcionou. Aí eu volto já já para mostrar o resultado para vocês, beleza? Bom, vamos dar continuidade aqui para ver se solucionou realmente o problema. Deixa eu dar meia chave aqui no carro. Vai ligar a multimídia. Vamos ver se o limpa contato resolveu o nosso problema. Lembrando aí que quem não é inscrito, se inscreve aí no canal, dá uma força aí pra gente, curte o vídeo. Olha lá. Vamos lá, velho. Tá trocando agora. Beleza. Perfeito. Tá subindo, descendo o volume. Perfeito, deu certo. Fiquei contente. Quiserem tentar fazer aí no de vocês, pode fazer que dá certo. Não precisa levar em concessionária, não precisa trocar nenhuma peça. Simplesmente um limpa contato aí, tá? Lembrando de passar o limpa contato com o carro desligado. Fazer os movimentos, subir e descer, para ele desengripar. E tá tudo certo, funcionou. Obrigado, pessoal, até o próximo vídeo.